Mas sabe qual é o problema? O problema é que tem pessoas que erram, têm capacidade para errar, mas não tem capacidade de bater a mão no peito e dizer eu errei. Então tem capacidade de olhar para você e falar, me perdoa, desculpa. Esse é o problema. Errar, qualquer um erra. Difícil é reconhecer. Não só reconhecer, mas se arrepender. Eu errei, mas eu me arrependo. Quando há arrependimento, há perdão. Vitória, por que eu não fui perdoado? Porque você não se arrependeu de verdade. Quando eu me arrependo, eu sou perdoado. Eu preciso me arrepender. Não adianta você bancar de santo. Ah, eu sou top. Porque você não é, irmão. Ah, eu sou. Porque você não é. Quem é ele? É Deus quem é. É Deus quem é, irmão. Nós somos pecadores, nós somos falhos. E Jesus, sabe o que Jesus faz? Pergunta o quê? Ele vai olhar pro pecador e vai dizer, eu te amo, eu te perdoo. Ele vai olhar pro traidor e vai dizer, traidor, vem cá, vem andar comigo, eu te perdoo. Você sabe por quê, irmão? Porque uma pessoa só vai seguir o seu exemplo quando você dá o exemplo primeiro. Não adianta você querer cobrar algo de alguém se você não faz. Não adianta bater a mão no teu peito, porque ninguém é melhor do que ninguém. É só você olhar e dizer, peraí, a glória é dele, é ele. Ele que me sustenta. Eu sou falha, sou pecadora, eu erro como qualquer uma aqui. Quem é pecador aqui? Quem já errou na vida aqui? Todos nós erramos. Todos nós erramos. Amém? É sobre arrependimento.